Até onde você sabe qual que é a história desse violão aí? Esse aqui eu sei muito bem. Em 1955, 56, mais ou menos, o tio André comprou na loja de Secos e Molhados do Natal Mendonça um violãozinho pendurado lá em cima. E foi o começo. Bom, ele já tinha lá no Rio de Janeiro dele, e aí ele trouxe. Aí ele deixou esse comigo. Esse violão foi teu, então? É, ficou com você? Não, ficou com ele, mas ele me deixou aí, né? É um Giannini bem padrãozinho, né? Nada extraordinário. Aí ele ficou aí. E o vô que usou ele muitos anos? É, o vô usava de vez em quando. O vô gostava de acompanhar. Quando eu vinha de lá, que eu tirava algumas valsinhas, algumas músicas e tal, eu trazia o meu e ele acompanhava. O dele com esse aqui, acompanhava. E o vô sabia ler partitura? O vô não. Agora só acompanhamento, né? De ouvido. É.